coming to your home in 1995. Only on Nintendo Ultra 64. Give me everything you got.
E aí, pessoal, aqui é o Kelly. Esses são os equipamentos que eu utilizei na época, dias antes de vir a Season 3 do PvP, o balanceamento que nerfou o único. Mas então, esse é o meu primeiro vídeo do meu canal. E se vocês gostaram, se vocês não gostaram, eu gostaria que deixassem comentários. Se vocês quisessem mais também, quisessem novos vídeos, só comentar, favoritar e compartilhar. Valeu, pessoal. Até mais.